Olá, aqui é o Robert Swerlin, piloto de linha aérea e jornalista especializado em aviação, e você está assistindo a mais um programa do canal ASA, de Aviation, Space and ATC. Antes de iniciar o episódio de hoje, eu volto a pedir aos amigos que divulguem nosso canal nas redes sociais e não esqueçam de se inscrever, pois assim a gente ganha força no YouTube. No episódio de hoje, eu trago a gravação de uma entrevista que eu fiz com o professor peruano Jorge Meléndez, ou Jorge Meléndez. Ele é o professor responsável pela matéria de astrofísica, que é o nome atual da astronomia, na Universidade de São Paulo, a USP. Ele esteve na região sul por ocasião do primeiro encontro de astrofísica e espaço realizado na cidade de Feliz, e que foi organizado pelo Clube de Ciências e Astronomia Carl Sagan. Eu aproveito como um dos organizadores do evento para agradecer aos nossos patrocinadores, a Prefeitura do Município de Feliz, a Escola Capital do Saber, Móveis Capsberg, o Hotel Kleinsberg e ainda o restaurante Velho Casarão, localizado no município de Tupandi. Professor Jorge Meléndez, bem-vindo ao nosso canal ASA. Eu queria que o senhor, né, é o responsável pela matéria de astrofísica, né, astronomia, astrofísica na USP. Como é que vai a astronomia no Brasil? Astronomia no Brasil está indo muito muito bem. Poderia ter tá indo melhor ainda, né? Mas dentro das possibilidades econômicas do país, a astronomia está indo bastante bem. A gente tem pesquisas em todas as áreas da astronomia: cosmologia, origem do universo, estrelas, planetas, galáxias. Tem bastante pesquisa no Brasil. A USP, logicamente, no meio de São Paulo, não tem observatório. Onde é que vocês usam, ou como é que vocês fazem as pesquisas? Os alunos da USP fazem a pesquisa na parte de astrofísica? Sim, temos o observatório mais próximo profissional, o Observatório Pico dos Chias, no estado de Minas Gerais, com a cidade mais próxima de Brasópolis. Então, lá temos três telescópios principais: um telescópio de 1,60 centímetros e dois telescópios de 60 centímetros. Esses telescópios são bastante usados pela comunidade para fazer diferentes tipos de pesquisa em várias áreas da astronomia. Porém, pesquisas que precisem de telescópios maiores, a gente faz nos observatórios que estão instalados no Chile ou no Havaí. Vocês agora recentemente estiveram no Chile, né? Como é que conte um pouco sobre a viagem do senhor com os alunos da USP lá para o Chile para justamente fazer essa observação no melhor lugar que tem, né? Sim, eu quis levar os alunos no Chile porque é um observatório super ultra profissional, é do Observatório Europeu do Sul. Então, para eles terem uma ideia, como é que é gerenciado um observatório desse porte, né, com telescópios de 3, 4 metros, 8 metros. Então, a gente conseguiu ir lá nesse observatório em grande parte com apoio do público. E de fato, desde aqui, um meu obrigado para todas essas pessoas que contribuíram para os alunos poderem viajar, né? A gente fez uma vaquinha e também tivemos contribuições de professores e de outras pessoas também. Inclusive, a própria pró-reitoria da pós-graduação da USP, ela também fez uma contribuição importante. Então, juntando todos esses esforços, a gente conseguiu fazer essa viagem, né? E lá no observatório, a gente tomou contato direto com diferentes tipos de telescópios que, aliás, fazem parte da história da astronomia também. A gente, por exemplo, conheceu o telescópio de nova tecnologia, o NTT, que é o protótipo de todos os grandes telescópios de 8 metros que existem atualmente. Daí a gente foi visitar o Observatório Paranau, né? Primeiro visitamos La Silla, daí fuimos para o Observatório Paranau, onde é um observatório ainda muito mais complexo, porque tem quatro telescópios de 8 metros, tem instrumentação de altíssima tecnologia, tem Inclusive usa laser, né? usa lasers para fazer as correções das imagens,
tem também instrumentos no qual, aliás, usando também esses lasers, foi possível ter uma imagem de planeta, né, de Netuno, que ficou ainda um pouco melhor que a imagem do telescópio espacial Hubble, né? Ou seja, Caramba. tamanha tecnologia, né? Tem também lá instrumentos para tentar fazer uma foto de planetas, né? Como o brilho das estrelas é muito forte, o que a gente faz, a gente oculta, né? Tem um anteparo que oculta o brilho da estrela e a gente consegue enxergar o planeta que tem um brilho muito, muito baixo, né? E então tem diferentes instrumentos de altíssima tecnologia, inclusive um dos quais eu vou tentar usar nessa nossa procura por planetas cada vez menores, planetas cada vez mais parecidos com a Terra. Os exoplanetas, né, que não estão no sistema solar, estão além da. Está muito, muito longe, né? Imagina os planetas aqui no sistema solar, já está decolando a exploração espacial para além da Lua, inclusive, né? A gente está querendo voltar, só sair para o espaço, né? Já é toda uma aventura. A gente está tentando voltar para a Lua, a gente quer explorar Marte, né? E tem outros planetas mais distantes ainda no sistema solar. Mas imagina, isso aqui é apenas a vizinhança, né? A gente está aqui, esses planetas estão do lado praticamente. Os outros planetas que a gente está falando de exoplanetas são planetas fora do sistema solar, muito, muito mais distantes. É uma coisa meio até de louco, né? Se você pensar nas distâncias, né? Por isso que muita gente fala, prefiro não pensar, né? Porque é uma coisa realmente, o universo é incrível. Agora, é bom explicar, né, para o pessoal que está assistindo que um telescópio de 8 metros não é que ele tem 8 metros de comprimento, é o espelho, né? O É o tamanho espelho. do espelho. Imagine um espelho com 8 metros e agora vai ter um telescópio ainda maior que eles estão. Fica pronto em 2025 ao redor disso. Aproximadamente, Onde sim. será construído esse telescópio? Então, o primeiro telescópio talvez vai ser o GMT, Giant Magellan Telescope, para 2024. É um telescópio equivalente aproximadamente a 24 metros. E logo na sequência, em 2025, a gente vai ter um telescópio bem maior ainda, que é um telescópio de 39 metros, que é chamado de Extremely Large Telescope, né? Telescópio extremamente grande. 39 metros. 30, ambos Você no Chile. imagine um espelho de 39 Espelho, metros. sim. É muito grande. Sim, ambos no Chile. No caso do telescópio Magallanes, ele vai ficar do lado do Observatório Las Campanas, lá no Chile. E no caso do ELT, não, dos europeus, Extremely Large Telescope, que é o telescópio do ESO, ele vai ficar próximo ao Cerro Paranal, que é onde estão os telescópios de 8 metros atualmente, chamados de VLT, Very Large Telescope, né? Telescópio muito grande. Então imagina, a gente vai ter do muito grande para um extremamente grande, né? Vai pular de 8 metros para 39 metros, vai ser um salto assim gigantesco, porque na verdade essa diferença que a gente está discutindo de passar de 8 metros para quase 40 metros, isso aí você tem que elevar ao quadrado, porque esse aumento no tamanho, isso se reflete num aumento no quadrado, porque na verdade está aumentando a área, né? Então, vai ser captada luz de objetos extremamente fracos, né? Novos exoplanetas, novas galáxias, vão ser descobertas fantásticas que estão por vir na próxima década. Imagino quantas descobertas ainda estão por vir. Nós teremos novos telescópios também no espaço, né? Muitos para subir. Sim. Tem um que está atrasado, que só vai acho que 2021, mas o Hubble já está ficando ultrapassado perto desses novos que estão para subir para o espaço. Agora, voltando à matéria de astrofísica na USP,
Como é que uma pessoa chega a se tornar um astrônomo aqui no Brasil? O que que ele tem que estudar? Quais são as fases que ele tem que passar para poder ser chamado em algum lugar para trabalhar como astrônomo ou astrofísico? Sim, o curso de astronomia da USP, ele é focado para o pessoal que quer se especializar no futuro em astronomia, né? Astronomia, astrofísica é sinônimo atualmente, né? E esse curso é um curso de 4 anos, que é bem parecido com o curso de física. Tem as mesmas disciplinas de matemática, ou seja, cálculo, tem as disciplinas de física também. Então são cursos bem similares, só que o curso de astronomia, ele já tem algumas disciplinas específicas de astronomia, como a evolução das estrelas, os sistemas planetários, né, galáxias, para já ir familiarizando o aluno, já ter um contato desde cedo com a pesquisa que está sendo feita em diferentes áreas da astronomia, né? Mas esse é o primeiro passo, né? Fazer uma graduação em astronomia ou física, ou em alguma engenharia também. Temos alguns astrônomos que começaram como engenheiros, né? Mas a grande maioria são físicos mesmo. E a graduação é o primeiro passo, daí tem que se especializar em alguma área. Isso já é na pós-graduação, né? Tem que fazer mestrado, doutorado, e depois de tudo isso tem ainda o pós-doutorado, né? Então é uma carreira assim bem longa. Muito bom. Professor Jorge Melendez, nossos agradecimentos a essa entrevista no canal Asa e espero contar com a sua presença numa próxima oportunidade, numa entrevista aqui, ou a gente indo até a USP conhecendo as instalações, ou quem sabe lá no Chile, todos juntos no observatório, né? Bom trabalho para vocês e que as pesquisas continuem bem. Obrigado aí, Robert, pelo convite e por essa iniciativa, né, de tentar divulgar a ciência no nosso país, que não apenas é muito útil, mas também é muito necessário. Ground control to Major Tom. Ground control to Major Tom. Take your protein pills and put your helmet on. Ground control to Major Tom. Commencing countdown, engines on. Check ignition and may God's love be with you. This is ground control to Major Tom. You've really made the grade, and the papers want to know whose shirt you wear. Now it's time to leave the capsule if you dare. This is Major Tom to ground control. I'm stepping through the door. Stars look very different today.